Você está precisando aumentar o seu metabolismo, melhorar a sua postura e fortalecer o seu corpo? Nesse treino de 10 minutos, a gente vai conseguir fazer um treino rápido que você vai conseguir melhorar o seu metabolismo, a sua postura e se tornar uma pessoa mais saudável. São apenas 10 minutos. Pega seu cabo de vassoura e vem comigo. Vamos começar com um exercício bem simples. Você vai dar uma agachadinha, vai puxar e puxar o bastão aqui na linha do diafragma. Presta atenção que o bumbum vai lá para trás e você volta devagar. Isso. Vem comigo. 10. 9. Puxa o bastão aqui embaixo. 8. 7. 6, continua, 5, 4, vem comigo, 3, 2, só mais um, ótimo, descansa um pouco. Vamos aproveitar que a gente está com esse bastão na mão, enquanto a gente descansa, leva o bastão lá atrás, abre o peito e faça movimentos curtinhos aqui, para trabalhar a postura e para fortalecer o tríceps, que é esse músculo do tchauzinho. Abre o peito e continua. Isso. Sorria. Muito bom. Peito aberto. Postura. Ótimo. Abre bem o peito. Isso. Peito estufado lá na frente. 4, 3, 2, 1. Muito bom. A gente vai repetir aquele agachamento, mas agora eu quero que você coloque a palma da mão para cima, desse jeito. E vai puxar o bastão aqui bem na linha do umbigo, abrindo bem o peito. Leva para frente, volta, puxa, abre o peito. Volta, puxa, continua. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Muito bom. Leva o bastão lá atrás, abre o peito e faz movimentos curtos. Lembre-se, se sentir dor, não force. Vá dentro dos seus limites. Postura e puxa a barriga para dentro. Continua. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxa. Ah, respira fundo. Vamos fazer de novo esse agachamento puxando o bastão em direção ao umbigo. Palma da mão para cima. Prepara. Presta atenção, ó, o bumbum vai para trás. Você vai empinar o bumbum, tá? E volta. Desce. Isso, e volta. Desce, volta. Vem comigo. Isso. Presta atenção no quadril. Depois você coordena os braços. Levanta o queixo. Postura. Isso. 10, 9, 8, 7, 6. Postura. 5. Abre o peito. 4, 3, 2 e 1. Leva o bastão lá atrás. Abre o peito. Isso. Muito bom. Puxa a barriga para dentro. Postura. Abre o peito. Olha só, peito de pombo. Muito bem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Ah, respira fundo. Muito bem.
Muito bem mesmo. Agora, a gente vai fazer um exercício diferente aqui. A gente vai dar uma pequena agachadinha e esticar lá em cima. Presta atenção na ponta do pé e presta atenção onde vai o bastão aqui, ó. Agacha e abre. Agacha e abre. O agachamento é curtinho, tá bom? Curtinho. O objetivo aqui é melhorar o metabolismo. Vem comigo. Agacha. Isso. Agacha. E só a pontinha do pé. Ótimo. Vem. Muito bom. Isso aí. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. E 1. Parou. Postura. Leva o bastão aqui na cabeça, desse jeito. Junta os cotovelos. Vai levar para o teto e voltar. Para o teto e volta. 10. Quem conseguir levar atrás da cabeça, melhor ainda. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ótimo! Vamos repetir aquele, mas agora vamos levar o calcanhar para trás, ó. Isso. E o bastão vai na diagonal para frente, desse jeito. Estica o braço até onde você conseguir. Sorria! Muito bom! Estica e volta. Leva a perna lá atrás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Parou, caminha no lugar, postura, alinha o tronco, respira fundo. Parou, bastão em cima da cabeça, estica para o teto. 1, 2, quem conseguir levar atrás da cabeça, melhor ainda. 5, puxa a barriga para dentro. 6, 7, 8, 9 e 10. Ótimo, respira um pouquinho. Vamos repetir mais uma vez essa sequência. Respira fundo. Ótimo. Agora, leva para frente e ó, leva o braço lá atrás e a perna para trás. Olha lá, ó. 1, 2, 3, são 20. 5, 6, 7, 8. Olha para frente. 11, 12. Vem comigo. 1, 2, 3. Último do tríceps lá atrás. Murcha a barriga. Leva lá em cima. 1, 2, 3, 4. Se não conseguir atrás da cabeça, põe aqui no topo da cabeça. Mais 4, 3, 2, 1 e para em cima. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Gostou desse treino com cabo de vassoura? Ah, eu adorei. Se você quiser saber mais sobre a plataforma que eu criei, com exercícios fáceis para você fazer em casa, treinos completos de 30 minutos e também treinos curtinhos especiais para melhorar o metabolismo, melhorar a sua postura e fortalecer os seus músculos, conheça a plataforma Saúde Diária. É só acessar esse QR Code que está aqui do lado.
Dentro dessa plataforma, além de ter treinos exclusivos, perfeitos para mulheres com mais de 50 anos, para você fazer descalço e em casa, você também tem a possibilidade de conversar comigo e tirar suas dúvidas dentro do Café com Aurélio, que é um espaço onde eu entro para falar com as minhas alunas. Dá uma olhada o que as minhas alunas estão falando. Aumentei a massa magra. A perna tá perdendo até celulite. 14 quilos. Você também quer ter resultado como esse? Acesse esse QR Code ou, se você tiver no celular, acesse o link que está no primeiro comentário aqui embaixo. Eu deixei um primeiro comentário com um link para você acessar e ter todas as informações para melhorar a sua saúde também. Um abraço e até a próxima aula. Tchau!